Olá, eu sou o Ziel do blog Use Por Aí, e no vídeo de hoje eu quero fazer uma coisa que eu nunca vi aqui no YouTube, que é correlacionar os atores e as atrizes do Brasil com atores e atrizes do México. Desde criança assistindo novela mexicana, eu fui me dando conta que parecia que Brasil e México são dois mundos paralelos, que embora sejam países diferentes, características de atores que temos aqui também temos lá. Bom, vou aqui fazendo as minhas correlações, aí vocês vão entender melhor o que eu estou querendo dizer. Por exemplo, no Brasil nós tivemos a Beatriz Segal, que todo mundo se lembra dela pela personagem Odete Roitman. Mesmo as pessoas que não assistiram o Vale Tudo, né, a novela, sabe, conhece da importância que teve a Beatriz Segal. E no México eles também tinham a Beatriz Segal deles, quem era Maria Rubio. Ela fez ali no final dos anos 80 a novela Cuna de Lobos. Ela fazia o papel da Catarina Krill, que era uma mulher terrível, assim como a Odete Roitman. Claro que a Catarina era pior, porque ela matava todo mundo, mas não era. E a Odete era mais umas agressões assim mais verbais. Mas assim como a Beatriz Segal ficou marcada a sua vida inteira por essa personagem, Maria Rubio morreu sendo a eterna Catarina Krill, mesmo tendo feito muitos outros papéis depois, apesar que por muito tempo ficaram sem chamar a Maria Rubio, porque sua imagem ainda estava muito pegada ao da personagem. E isso também acontecia com a Beatriz Segal. Uma das atrizes mais importantes do Brasil é a Glória Pires, e o México tem uma análoga a ela, que é a atriz Victoria Rufo. Assim como Glória Pires começou ali fazendo cabocla, né, uma mocinha rural, a Victoria Rufo também começou sua exitosa carreira com uma mocinha que era a da Simplesmente Maria, né, uma menina ali indígena, meio rural, que depois vai para a cidade grande. E o curioso é que lá no México eles também têm um Tony Ramos. E quem é o Tony Ramos lá do México? É o César Évora. E assim como a Glória Pires e o Tony Ramos já fizeram muitas vezes par romântico na novela, por exemplo, Passione, fizeram lá a franquia Não É Se Eu Fosse Você, o César Évora e a Victoria Rufo também são os par românticos mais constantes que se vê nas novelas mexicanas. Eu até teve um tempo que eu pensava que eles fossem casados, né, como o Tarcísio e a Glória Menezes, mas não. Eles são. É que coincidiu de que o povo gosta muito, o público mexicano gosta muito de vê-los juntos. Então, pode ter certeza que se tem uma novela que tem César Évora e Victoria Rufo, eles serão um par romântico, assim como Tony Ramos e a Glória Pires. Uma das grandes atrizes que temos no Brasil é a Adriana Esteves. E o México tem a sua própria Adriana Esteves, que, na minha opinião, é a Itatí Cantoral. Todo mundo no Brasil sabe quem é a Itatí Cantoral, pelo menos, talvez não de nome, mas de figura, porque ela ficou muito famosa com a vilã Soraya Montenegro e Maria do Bairro. E assim como Itatí Cantoral tem essa vilã, super vilã no seu currículo, a Adriana Esteves também tem uma super vilã, que é a Carminha. Elas, mais do que isso, também já fizeram muitas novelas como protagonistas, e ambas também já fizeram personagens baseados em fatos reais. Assim como a Adriana fez a Dalva, né, de Dalva e Erivelto, a Itatí Cantoral fez uma série sobre uma cantora de lá chamada Silvia. Então a carreira das duas tem muito a ver, elas também têm praticamente a mesma idade. Agora, falando de um outro homem, vamos falar do Didi Mocó. Ou seja, o Renato Aragão. O México também tem o seu Renato Aragão. Inclusive, o Renato Aragão do México, na minha opinião, é mais importante do que o próprio Renato Aragão do Brasil, porque estou falando do Roberto Gómez Bolaños, não? O verdadeiro Chaves, o eterno Chaves. Assim como Roberto Gómez Bolaños, Renato Aragão conseguiu fazer uma marca no Brasil muito forte, que é a marca dos Trapalhões. E assim como aconteceu com a turma do Chaves, os Trapalhões também tiveram aqui muitos arranca-rabos. A mídia, né, sempre dizia que o Didi e o Dedé estavam ali se estranhando, e aí agora eles fizeram as pazes. E tanto o Chaves quanto os Trapalhões têm uma verdadeira franquia, ganharam muito dinheiro, são produtos muito fortes. Mas claro que Roberto Gómez Bolaños, digamos que seja superior, porque Chaves é nada mais nada menos que o programa mais exitoso de toda a América Latina, seguido pela novela colombiana Betty a Fea. O México também tem a sua Susana Vieira, e quem é? A Laura Zapata, irmã
da Thalia. Inclusive, tem um vídeo aqui da Thalia em que eu conto todas as polêmicas dela com essa irmã. Laura Zapata já era conhecida no México quando teve Maria Mercedes, mas o seu boom maior foi realmente Maria Mercedes quando ela fez a vilã chamada Malvina. Já a Suzana Vieira, embora não tenha feito assim muitas vilãs, como a Laura Zapata, que só faz vilã praticamente, a Suzana ficou muito conhecida pela Branca. Mas o que eu acho que faz com que as duas realmente sejam análogas, ou seja, um paralelo da outra, é porque as duas têm uma autoestima de dar inveja em qualquer ser humano. Ou seja, a humildade em pessoa é, no Brasil, Suzana Vieira e lá no México, a Laura Zapata. Só que não, né? Elas são muito conhecidas por isso, porque elas sempre se gabam muito, que elas são as melhores de tudo. Tem gente que não gosta disso, eu acho engraçado. E a Bárbara Mori, todo mundo lembra, né, que ela fez Rubi. Ela estourou com Rubi, fez um sucesso estrondoso, mas logo depois ela não seguiu fazendo assim muitas coisas na televisão. Fez algumas coisas mais no cinema, depois foi lá para o teatro. E no Brasil, quem seria análogo à Bárbara Mori? Eu diria que Mel Lisboa, que fez Presença de Anitta, também foi um boom, né, quando ela estreou aí em Presença de Anitta, uma mulher muito provocante, muito sensual, Anifeta. Mas logo depois ela não teve assim tanta sorte na carreira. Ela fez algumas coisas e ela ainda continua fazendo algumas coisas. Fez coisas no cinema, no teatro ela viu Rita Lee. Outro nome masculino da lista é o Rodrigo Santoro. E na minha opinião, o Rodrigo Santoro mexicano é Gael García Bernal, que assim como o Roberto Gómez Bolaños tem mais importância do que o Rodrigo Santoro, porque o Gael tá em Hollywood, assim como o Rodrigo Santoro, já fez muitas séries lá em Hollywood, assim como o Rodrigo Santoro. Ambos começaram ali na televisão, né? Rodrigo Santoro na Globo e o Gael na Televisa, mas logo alçaram voos maiores. Uma atriz que eu sinto falta, eu acho que todo mundo que acompanha a televisão desde criança sente falta, é a Ana Paula Arósio. Para mim, Ana Paula Arósio era uma das mulheres mais bonitas do Brasil. E é uma baita atriz, ela é muito boa. Ela foi descoberta lá no SBT, né, nos Ossos do Barão, depois foi para a Globo e começou a fazer um monte de coisas lá, começando com o Ilda Furacão. Mas o que acontece com a Ana Paula Arósio é que ninguém sabe onde ela tá, né? Ela simplesmente desapareceu da face da Terra, então muito raramente ela aparece aí na televisão fazendo alguma coisa. Quer dizer, ela apareceu para fazer um comercial, né, ganhando não sei quantos milhões para fazer esse comercial e já desapareceu de novo. E mais ou menos o mesmo acontece com a Adela Noriega, que ficou conhecida no Brasil pelo seu papel no Privilégio de Amar. Tem 2 anos que ninguém sabe notícia da Adela Noriega. A Chantal Landeri, que era a vilã em Marimar, inclusive tem um vídeo aqui no canal sobre Marimar, eu vou deixar ele linkado na descrição do vídeo. A Chantal disse em entrevista recente que ela falou com a Adela, mas não teve coragem de lhe perguntar onde é que ela estava e tal, simplesmente conversaram do tempo que elas fizeram a novela Amor Real, porque a Adela é uma pessoa muito, mas muito reservada. Agora, vindo para uma geração mais próxima, quem seria o Alfonso Herrera do Brasil? Para quem não tá ligando o nome à pessoa, Alfonso era o que fazia o protagonista na novela Rebelde. Se eu fosse dizer uma pessoa que tem ali uma características parecidas com Alfonso Herrera, eu diria que o Chay Suede. Embora nesse caso sim, o Chay Suede tem assim uma importância, uma relevância maior do que o Afonso Herrera hoje. Por que eu acho que os dois são parecidos? Bom, primeiro porque os dois começaram ali em Rebelde, né? O Rebelde mexicano e o Chay no Rebelde brasileiro. Ambos são cantores, mas a carreira musical solo deles nunca explodiu. E o Alfonso, ele está muito mais focado na parte actoral, assim como o Chay Suede. Ah, e para terminar aqui, claro, eu poderia falar mais um monte de nomes aqui, mas se você curtiu esse tipo de vídeo, deixa aí o comentário, se curta e coloque aí se você quer que eu faça outro vídeo desse estilo, se você tem algum paralelo do Brasil com o México que queira deixar aí, algum ator que eu não falei, alguma atriz, deixa aí embaixo que eu quero saber. Se inscreva no canal, tá? Que isso é o mais importante. A Maite Perroni, também aí, que veio de Rebelde, começou ali como uma bem coadjuvante, né, entre os seis da banda RBD, digamos que ela sempre foi a que teve menos espaço entre as mulheres, mas ela foi saindo um pouco mais dessa coisa da música. Ela ainda tem a sua carreira solo, né, mas digamos que o mais forte dela ultimamente seja mesmo interpretar. Ela
emendou uma protagonista na outra, fez muitas novelas, e quem seria o seu paralelo aqui lá no Brasil? Não sei se vocês vão concordar, hein? Deixa aí embaixo o que vocês acham, mas eu diria que é a Marjorie este ano. Porque a Marjorie este ano começou assim também numa novela juvenil, que era Malhação. Ela tinha lá o grupo, né? A Vagabanda, ela era uma das coadjuvantes ali da Vagabanda, mas logo ela se destacou, né? E ela começou a fazer novelas como protagonista e hoje é uma das grandes atrizes da Globo, assim como a Maite Perroni. Também teve aí madurou bastante desde que fez Rebelde, fez agora, tem até crítica aqui no canal, a série Desceu Sombrio, que eu creio que é assim que se chama. E ela realmente está muito bem, com uma qualidade interpretativa que não fica muito a dever a Marjorie este ano, não. Embora, claro, na minha opinião, a Marjorie este ano é uma atriz com mais recursos que a Maitê. Bom, é isso. Se curtiu o vídeo, deixa aí o like, comente aí o que você achou de tudo aqui, se você concorda, se você discorda, se inscreva no canal, que qualquer hora eu volto aí com mais um vídeo, tá certo? Valeu e até o próximo.